Como é que eu tô saindo? Ai, eu tentei apiar dele. Meu Deus. Ele vai botar o fio na boca. Credo, vamos sair correndo. Estamos salvos. Eu tô pedindo meu pai. Eu tava no meio das bolinhas. Cadê meu pai? Cadê meu pai aí? Meu pai! Eu tô perdido! Cadê meu papai? Meu pai tá aqui! Vai, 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 vai! Vai! Agora pode pegar! Ah! Pera! Ai, senhor! Estamos indo. Espera aí pra nós tirar uma foto. Então vamos. Vamos. Aqui, vamos estar entrando maluco aqui, ó. Ó, cuidado aqui por aí, viu lá, gata. Vamos por aqui. Vamos. Vamos fazer a mamãe. Vai, levar ele por aí. Olha aquele mais cagador ainda. Será de cima? Ai, meu Deus, que calor que tá fazendo aqui dentro. Não, mais alto ainda? É mais alto. Meu Deus. Vai, meu Deus. Meu Deus. Vamos! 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 E ainda? Pode ir, cara! E aí? Vamos ver, vem cá! Tá bom, não vai pegar, né? Vou botar lá embaixo, esperando!